Salve galerinha do YouTube. Então hoje nós vamos mostrar aqui um negócio aqui que esse pessoal tá falando muito, que é a entidade 303. Oi. Então bora lá. Vou dar um corte aqui e eu já volto. Então galerinha, eu voltei aqui no jogo aqui. Então hoje nós vai atrás do entidade 303. Que todo mundo tá falando aí. Pessoal, eu vou passar um IP aqui pra vocês jogar online também. Qualquer coisa, se vocês quererem informações da aqui, ó, você coloca sw.lbsg.net. Aqui você coloca, não, aqui eu errei aqui, pessoal, desculpa. Net. Nossa. .net, é assim mesmo. Desculpa aí, pessoal. O nome do servidor vai ser Sky. Os pessoal colocou com C aqui. E mais eu coloquei com C. Sky. E daí você faz assim, pessoal. A porta vai ser assim mesmo e jogar. Desculpa aí que meu primo perdeu uma batalha ali no Clash Royale. Ficou bravo. Mas bora voltar aí, pessoal. Peraí, está carregando. E aí, pessoal. Qualquer coisa, se vocês quererem, é só vir aí. Daí, ó, pega certinho aqui, ó. Só sentar aqui, ó. Vou pegar tudo certinho, pessoal. Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí, bora lá. Carrega logo. Se desce, pessoal. Vai gostar demais. Foi solto. Foi solto, solta logo. Eu não quero ficar aqui dentro. Então, pessoal, vou fazer o bagulho aqui. Vocês verem, minha internet tá muito, mas muito ruim mesmo. Eu vou desligar esse negócio aqui. Senão o bagulho fica mais ruim ainda. Não vai gastar muito mesmo. Vai logo, carrega, caramba. Vamos lá, pessoal, já tá quase, pessoal. E parece que vai logo. Socorro, alguém me tira daqui, por favor. Game News. Não tá dando, caramba. Mano, vai logo, velho. Como vocês estão vendo aí, pessoal, minha internet tá uma merda, pessoal. Minha internet aqui, pessoal, tá uma merda. Então, bora. Aí, pessoal. Não é erro do servidor, pessoal, está pegando certinho. É internet mesmo. Então, bora sair daqui. Bora aqui. Criar novo mundo. Um novo mundo aqui mesmo. Geração aleatória. Então, pessoal, vocês que decidem aí, ó, a semente vai ser. Nossa, em T 303. E você já clica em jogar infinito aqui, ó. Meu mundo vai ser infinito. Bora lá. Jogar. Tem um bug aqui em cima aqui, né, pessoal? Tem umas ovelhas aqui, né, pessoal?
Aqui, pessoal, uma cruz. Para vocês verem que não é mentira minha. Aqui uma cruz aqui, ó, mostrando para vocês mesmo, olha aqui. Então bora lá. Bora pegar umas madeiras, tentar construir uma casinha aí para nós. Bora lá. Vou pausar aqui porque tem um caminhão vindo. Então, pessoal, o caminhão já passou. Bora entrar aqui, quebrar as madeiras aqui. Bora lá, bora voltar aqui. Pessoal, nossa, tem bastante árvore pra lá, pessoal. Qualquer coisa vocês deixam aí no comentário se eu não ver nada. Se vocês verem alguma coisa aí, pessoal, escreve aí no comentário. Mano, pera aí, pessoal. Foi mal, eu fiz um negócio aqui com o meu celular. Tava limpando a tela do meu celular. Nossa, sou muito burro mesmo. Nossa, eu gostei não. Bora usar aqui, fazer uma espada, um machado, uma pá e uma picareta. Bora aqui pra aqui. Vamos usar a picareta. Sorte que aqui perto eu já tinha umas pedras. Uns pedregulhos que eles falam, né? Mano, não sei porque eu fui quebrar a craft table que tava aqui. Não vou usar ela agora. Nossa, velho, eu tô muito azarento pra jogar mãe. Mas nem tanto. Vou usar meu monimbo aqui, né? Pra ver mais coisas. Como vocês viram, né, pessoal? Uma cruz mesmo. Vocês viram com o próprio olho. Olha ali, pessoal. Olha ali. Bora mais ali pra frente ali. Bora ver aqui. Uma cruz. Certo. Opa, aqui tem uma caverna. Bora explorar mais essa caverna. Tá muito escuro, pessoal. Tá no brilho máximo. Então bora lá. Nossa, pessoal. Vou gastar minha madeira, sim.
as mãos não. Madeira é só pegar depois. Tá muito escuro aqui, pessoal. Nossa, pessoal, tá muito escuro aqui. Pera aí, eu vou dar um pause aqui, que a minha tia tá me chamando.